Maria Adília de Jesus era sergipana de Poço Redondo, filha de Antônio Braz de Souza e Maria Madalena de Souza. Era irmã do cangaceiro Delicado. Entrou no cangaço quase menina ainda. Tinha menos de 16 anos para acompanhar o cangaceiro Canário, com quem já mantinha um namoro a contragosto de seus familiares, antes mesmo dele virar cangaceiro. Em 5 de novembro de 1934, fazendo parte do grupo de Lampião e depois no grupo de Zé Sereno, foi presa pela polícia quando estava escondida na casa de um coiteiro para ter filho. Sobrevivendo ao cangaço, faleceu em março de 2002, deixando filhos e netos. Hilda Ribeiro de Souza, natural de Poço Redondo, Sergipe, onde nasceu em 25 de outubro de 1924. Era a sexta filha dos 8 filhos de Paulo Gomes de Souza e Josefa Gomes de Souza, agricultores. Perdeu a mãe quando tinha apenas 6 anos e o pai quando tinha 13 anos. Entrou no cangaço quando foi raptada pelo cangaceiro Zé Sereno, de quem se tornou companheira pouco tempo depois da morte do seu pai, em fins de 1937, juntamente com 3 irmãos que a seguiram para lhe proteger: Marinheiro, Novo Tempo e Mergulhão 2. Encontrava-se em Angico no dia 28 de julho de 1938, quando mataram Lampião. Entregou-se à polícia juntamente com o bando de seu companheiro. Teve importante participação nos estudos posteriores ao cangaço, pois concedeu inúmeras entrevistas sobre o período que lá passou, além de publicar um livro narrando a sua vida no cangaço. Faleceu na cidade de Guarulhos, São Paulo, no dia 15 de fevereiro de 2005. Está enterrada no Cemitério da Paz, no bairro do Morumbi, em São Paulo.